Vamos lá, continuando. Tia, o que que é esses negocinhos azul e vermelho aí? São o sistema sanguíneo, que vai mandar o sangue para os rins filtrarem. É o sistema sanguíneo, tá? A gente chama de cardiovascular. Que agora a gente vai aprender, mas são as veias. Veias, as artérias, os vasos sanguíneos. Vamos lá, então. A uretra. Para ser eliminada, a urina é conduzida da bexiga ao meio exterior da uretra. A urina sai pelo pênis nos homens e pela vagina nas mulheres. Então, a uretra, todos têm, mas cada um vai ter um canal. Se for homem, é o pênis, se for mulher, é a vagina. Então, o que acontece? É um sistema, tá? O sistema funciona se os outros órgãos estiverem funcionando bem. Não é isso que a gente aprendeu? Se o coração não estiver funcionando bem, ele vai conseguir bombear o sangue e conseguir mandar o sangue para os rins? Não. Se eu não estou bebendo água, o meu sangue vai ter a quantidade de água que precisa? Também não. E aí, o que que vai começar a acontecer? Vai começar a juntar resíduos dentro do meu corpo que o meu corpo não quer. Tá? A capacidade de uma bexiga, de um adulto, tá? Porque de criança é menor, porque é menor a bexiga, lógico, né? É de mais ou menos 250 ml. Mais ou menos. Sim. Um copo, mais que um copo, aqueles copos maior, grande, assim. É a capacidade da bexiga. A gente acha que a gente vai lá e faz um tanto de xixi, a gente fala assim, ai, fiz litros de xixi. Não. Mas o que acontece? Também não é de acordo com a quantidade de água. Às vezes a gente pensa assim, mas eu bebi muita água e por que que eu não consigo fazer a mesma quantidade de xixi do tanto de água que eu bebi? Por quê? O que acontece é porque um pouco dessa água, o que o corpo precisa vai ficar e o que não precisa vai sair, que são os resíduos, tá? O processo de excreção não está relacionado ao processo de eliminação das fezes. Fezes e urina são duas partes diferentes. As fezes é de acordo com o alimento que vai formar ali no sistema digestório que nós estudamos ontem, tá? A eliminação das fezes, que contém restos de alimentos não digeridos, é efetuada pela evacuação. Já a excreção ocorre pelo sistema urinário e pelo suor. Suor também, tá? Só que menos, lógico. Libera substâncias tóxicas produzidas pela atividade das células, tá? Então, na verdade, a gente acha que não, mas a urina ela é mais tóxica do que as fezes. Por quê? Porque são partes do próprio organismo que o organismo não quer, o que as células geram que elas mesmas não querem, tá? E as fezes é de alimento. Então, o xixi, ele, apesar de a gente achar assim, ah, mas é só xixi, o xixi, ele é mais tóxico do que as fezes, tá? Nossa. A cada dia, os rins purificam cerca de 1.500 litros de sangue. 1.500 litros de sangue. A página 151 vocês vão fazer depois, nós não vamos fazer agora. Eu vou colocar os vídeos aqui. Tem dois vídeos para vocês assistirem. Depois eu vou explicar 152 e 153, ok? Ok. Na hora dos vídeos, vamos todo mundo desligar os microfones. Isso, desligar o microfone, vou desligar a câmera também, para não ficar travando. É do sistema digestório, é o primeiro, de ontem, tá? Travou? Ah, agora deu.
Doutora Mamãe, e hoje nós vamos falar sobre o sistema digestório. Você já pensou o que acontece no seu corpo enquanto você come? Já pensou quais são os órgãos que estão ligados a essa simples ação que a gente faz muitas vezes, todos os dias? Quem trabalha aí são os órgãos do sistema digestivo, e eles começam a trabalhar antes mesmo de você dar a primeira mordida no seu lanche. Esse processo é chamado digestão e é um processo que permite que o seu corpo obtenha todos os nutrientes e a energia de que precisa dos alimentos que você está ingerindo. Então vamos descobrir como isso acontece? Os componentes do sistema digestivo são boca, a língua, os dentes, o esôfago, o estômago, o intestino delgado, o intestino grosso, o reto e o ânus. Além disso, temos também glândulas acessórias que vão ajudar no processo da digestão, como, por exemplo, o fígado, a vesícula, o pâncreas. E as principais funções deste sistema tão importante é digerir e absorver os alimentos. Vamos começar imaginando você sentindo muita fome, e naquele momento que você está com muita fome, você sente o cheiro do bife que a mamãe ou o papai está fazendo lá na cozinha. O que acontece nesse momento? A gente fica com a boca cheia de água, não é isso? Essa água é a saliva e ela indica que o processo da digestão vai começar. Qual é a importância da saliva? Quando você come, a saliva decompõe, ou seja, ela quebra um pouco os produtos químicos da comida, o que ajuda a tornar a comida mais pastosa e fácil de engolir. Além disso, a língua vai ajudar empurrando a comida enquanto você mastiga com os dentes. Os dentes são muito importantes porque eles ajudam a quebrar o alimento em pedaços menores. Quando você está pronto para engolir, a língua empurra em direção ao fundo da garganta e na abertura do esôfago, o que a gente chama de processo de deglutição ou deglutir. Bom, o esôfago é como se fosse um tubo elástico que tem a função de levar os alimentos da boca para o estômago. Bem junto ao esôfago, nós temos a traqueia, que é por onde o ar entra para os pulmões. Aí nessa região onde tá, a traqueia e o esôfago, existe uma abazinha que é chamada de epiglote. Essa aba se fecha quando você engole a comida para que ela não vá para a traqueia e aí você vai engasgar. Você já bebeu alguma coisa muito rápido ou falou enquanto estava comendo ou você começou a rir enquanto comia e aí começou a tossir e ouviu alguém dizer que a comida desceu para o lado errado? Então, quando a pessoa fala isso, ela quis dizer que a comida desceu por engano na sua traqueia. E isso acontece quando a epiglote não tem tempo suficiente para se fechar. Então, assim que a comida desce pelo esôfago, ela chega no estômago. O estômago ele tem funções importantes, como, por exemplo, armazenar a comida que você comeu e ir mandando ela lentamente para o intestino delgado. Ele também digere a comida química e mecanicamente, formando uma mistura cremosa, que é chamada de quimo. O estômago ele funciona como se fosse uma batedeira, que vai batendo e amassando todas as pequenas bolas de comida que desceram pelo esôfago e vai fazendo pedaços cada vez menores. Ele faz isso com a ajuda de músculos muito fortes que tem aí em sua parede, num movimento chamado de peristaltismo. E também junto com os sucos gástricos que são produzidos pelas células que formam a parede do estômago. Além de quebrar os alimentos, esse suco gástrico ele ajuda a matar bactérias que podem estar nos alimentos que você ingeriu. Bom, então o estômago vai mandando lentamente o quimo para o intestino delgado, que é um tubo longo com cerca de 3,5 a 5 centímetros de diâmetro e está compactado dentro de você, abaixo do seu estômago. O intestino delgado, ele decompõe ainda mais a mistura de alimentos para que seu corpo possa absorver todas as vitaminas, minerais, proteínas, carboidratos e gorduras. O frango, por exemplo, você come daquele bife que a gente falou, está cheio de proteínas e um pouco de gordura. E o intestino delgado pode ajudar a extraí-los com a ajuda de três grandes amigos, que são as glândulas acessórias, o pâncreas, o fígado e a vesícula biliar. Esses órgãos enviam diferentes sucos para a primeira parte do intestino delgado. Esses sucos ajudam a digerir os alimentos e permitem que o corpo absorva esses nutrientes.
O pâncreas produz sucos que ajudam o corpo a digerir gorduras e proteínas. Um suco do fígado, chamado bile, ajuda a absorver gorduras da corrente sanguínea. E a vesícula biliar serve de depósito para a bile, armazenando até que seu corpo precise dela. A sua comida pode ficar até 4 horas no intestino delgado e se tornar uma mistura muito fina e aquosa. É um tempo bem aproveitado, porque no final da viagem, os nutrientes de tudo que você comeu podem passar do intestino para o sangue. Uma vez no sangue, seu corpo estará mais perto de se beneficiar de todos os nutrientes que você ingeriu. A próxima parada desses nutrientes será o fígado. E os resíduos restantes, aquilo que a gente não vai utilizar, que seu corpo não precisa, vai para o intestino grosso. Gente, o fígado é um órgão muito importante. É o meu órgão preferido, eu acho ele muito maravilhoso. Ame seu fígado. O sangue rico em nutrientes, ele vai diretamente para o fígado para ser processado. O fígado vai filtrar as substâncias ou resíduos nocivos, vai transformar parte desses resíduos em mais bile para ajudar ainda mais a digerir as gorduras. O fígado até ajuda a descobrir quantos nutrientes irão para o resto do corpo e quantos vão permanecer armazenados. Por exemplo, o fígado armazena certas vitaminas e um tipo de açúcar, que a gente chama de glicogênio, que seu corpo usa para obter energia. O fígado é maravilhoso, ame seu fígado. Bom, então depois que a maioria dos nutrientes foi removida da mistura de alimentos pelo intestino delgado, sobram os resíduos, coisas que seu corpo não pode usar. Essas coisas precisam ser eliminadas do corpo e você consegue adivinhar onde isso vai parar? Chegamos então no intestino grosso. O intestino grosso ele é mais largo que o delgado e já está quase no final do processo digestivo. Lá no intestino grosso, nós temos uma região conhecida como cólon, que é onde o corpo obtém a sua última chance de absorver a água e alguns minerais para o sangue. À medida que a água deixa esse produto residual, o que resta vai se tornando sólido. Sim, é isso mesmo, é o cocô, também chamado de fezes. O intestino grosso, então, empurra o cocô para o reto, a última parada do trato digestivo. Os resíduos sólidos ficam ali até você estar pronto para sentir aquela vontade de ir ao banheiro. Quando você vai ao banheiro, está se livrando desses resíduos sólidos, empurrando-os pelo ânus, que é quando você faz cocô. E assim, então, termina o processo digestório. Então, olha só, você pode ajudar sempre o seu sistema digestivo bebendo muita água, seguindo uma dieta saudável que inclua sempre alimentos ricos em fibras, como frutas, vegetais, que vão facilitar a passagem do cocô pelo organismo. O sistema digestivo, gente, é uma parte muito importante do nosso corpo. Sem ele, você não poderia obter os nutrientes de que precisa para crescer adequadamente e se manter saudável. E da próxima vez que você se sentar para almoçar ou fazer um lanche, já vai saber aonde vai a sua comida, do início ao fim. Agora eu vou passar o do sistema urinário, tá? Depois a gente vai falar sobre o respiratório e o cardiovascular. Uau, eu sou a... Você já deve ter percebido que quando a gente bebe muita água, a gente faz muito xixi, não é? E é muito importante não segurar. Deu a vontade, vá logo fazer. Mas de onde vem o xixi, ou termo mais correto, a urina? O sistema responsável pela formação da urina se chama urinário. Vamos conhecê-lo? Você pode se perguntar como seu corpo acaba com os resíduos dos quais a gente precisa se livrar. Muitos dos processos corporais, como a digestão e alguns outros metabolismos, produzem resíduos. O corpo pega o que precisa, mas os resíduos têm que ir para algum lugar. Graças aos rins e ao xixi, ele tem um jeito de sair.
O sistema urinário, ele é responsável por produzir, armazenar temporariamente e eliminar a urina, um composto que garante a eliminação de substâncias que estão em excesso no nosso corpo e resíduos oriundos do nosso metabolismo. O trato urinário é uma via que inclui os rins, que são dois órgãos em formato de feijão, os ureteres, que são dois tubos finos que levam a urina do rim para a bexiga, que é uma bolsa que segura a urina até a hora, e a uretra, que é um tubo que transporta a urina para fora do corpo. Os rins são os principais órgãos do trato urinário. Eles são encontrados em número de 2, estão localizados na parede posterior do abdômen, abaixo do diafragma. Quando a gente observa ele internamente, a gente vê que ele tem duas regiões, uma chamada córtex, mais do lado externo, do lado de fora, e uma medula que está mais internamente. Os rins são muito importantes, pois eles filtram o sangue e garantem a produção da urina, que é formada em estruturas que estão lá dentro dos rins, chamadas néfrons. Cada rim humano pode ter cerca de 1 milhão de néfrons, que trabalham para garantir a filtração do sangue e a formação da urina. O néfron é formado por um emaranhado de capilares, chamado de glomérulo renal, que é envolvido pela cápsula glomerular. Da cápsula parte um longo túbulo chamado túbulo do néfron e que pode ser dividido em 3 porções: o túbulo proximal, a alça de Henle e o túbulo distal. Quando a urina é formada, então, nos livramos de toxinas do nosso metabolismo. Se essas toxinas não forem eliminadas, elas se acumulariam rapidamente no seu corpo e te deixaria doente. É por isso que você ouve falar de pessoas que às vezes recebem transplantes renais. Você precisa de pelo menos um rim em funcionamento para ser saudável. Então, quando o sangue passa pelos rins, a água e algumas das outras coisas que estão no sangue, como proteínas, glicose e outros nutrientes, voltam para a corrente sanguínea, enquanto os resíduos e os excessos são retirados. A urina é o que resta. Mas o que é a urina exatamente? A urina, ela é como se fosse o plasma do sangue, mas sem proteínas. E ela contém 95% de água, ureia, que é um produto residual que forma quando as proteínas são quebradas, urocromo, que é um produto sanguíneo pigmentado que dá à urina sua cor amarelada, sais minerais, creatinina, que é um produto residual que se forma com a quebra normal do músculo, subprodutos da bile do fígado e amônia. Como ela é formada? Então, lá no néfron, ocorre o processo de filtração. O sangue chega aos glomérulos, que está em alta pressão, e o glomérulo atua como uma membrana semipermeável, garantindo que parte do plasma passe para o interior da cápsula, um processo chamado de filtração. O filtrado formado é semelhante ao plasma sanguíneo, porém não possui proteínas. Esse filtrado segue então para os túbulos renais, onde passa pelos processos de reabsorção e secreção. Na reabsorção, algumas substâncias são reabsorvidas para o sangue, enquanto no processo de secreção, substâncias são adicionadas ao filtrado. A reabsorção é importante, pois garante que água, íons e glicose, por exemplo, sejam reabsorvidos. A urina é resultado, portanto, dos processos de filtração glomerular, reabsorção tubular e secreção tubular. Após passar pelo túbulo renal, ela chega então ao ducto coletor, que leva o composto até a pelve renal, saindo do rim, portanto, via ureter. Assim, depois que a urina é produzida, ela viaja do rim até a bexiga através de 2 ductos chamados ureteres, e lá na bexiga ela vai ser armazenada até que você precise ir ao banheiro. A bexiga é um órgão muscular oco que serve de reservatório para a urina, e ela vai se distendendo conforme a urina acumula. Há músculos próximos ao local de junção entre a uretra e a bexiga que atuam regulando o processo de micção, que é o processo de fazer xixi. Quando ela está cheia, terminações nervosas na parede enviam uma mensagem ao seu cérebro e aí você tem a vontade de fazer xixi. Quando você está no banheiro, pronto para ir, as paredes da bexiga se contraem e o esfíncter, que é um músculo em forma de anel que protege a saída da bexiga para a uretra, relaxa. A urina, então, flui da bexiga e sai do corpo pela uretra. A uretra é um órgão que garante a eliminação da urina para o meio externo. Para os meninos, a uretra termina na ponta do pênis. E para as meninas, fica na frente da abertura vaginal. O nosso xixi também é uma forma do corpo reter a quantidade certa de água. Você já percebeu que se você bebe muita água, você faz um xixi
mais amarelo claro? Isso ocorre porque seu corpo está se livrando do excesso de água e seu xixi contém mais água do que o normal. Os rins recebem cerca de 1,2 litros de sangue por minuto. Em média, um indivíduo elimina entre 1 e 1,5 litros de urina por dia. A presença de glicose na urina pode ser um sinal de diabetes. Lembre-se sempre de tomar muita água, pelo menos 2 litros de água por dia. E sentiu vontade de fazer xixi, vá logo ao banheiro. Espero que vocês tenham gostado e até o próximo vídeo. Tia, se sair mais amarela, mais clara a urina, é bom ou ruim? Bom, porque significa que a quantidade de água que você está bebendo é suficiente para que o seu corpo esteja até eliminando água. Quando o xixi está muito amarelo, significa que o seu corpo não está com uma grande quantidade de água. E quanto mais água o nosso corpo receber, melhor, certo? E se sai transparente? Não, aí se sai transparente, significa que a quantidade de água é superior ao que precisa, né? Agora, a gente vai falar na página 152 sobre o sistema respiratório. Depois eu vou passar vídeo também do sistema respiratório, tá? Tá. Para viver, precisamos de gás, oxigênio. O sistema respiratório... Sublinha. O sistema respiratório é o conjunto de órgãos responsável pela respiração, ou seja, pelas trocas gasosas. Na respiração, ocorre a absorção de oxigênio e liberação de gás carbônico. Durante a respiração, entra o ar em nosso nariz, sendo aquecido e filtrado por meio de pelos que formam as fossas nasais. O nosso nariz tem pelinhos, né? Então, esses pelos, eles fazem o quê? Eles protegem de entrar algumas impurezas. A cavidade nasal é revestida de uma mucosa na qual ficam presas as partículas do ar que respiramos, evitando que se dirijam aos pulmões. Então, por que quando a gente vai em lugares muito poluídos, o nosso nariz fica cheio de meleca? Por quê? Essa mucosa, essa meleca, né? Essa chama mucosa, ela vai segurar as impurezas para não ir para os rins, porque se ir direto para os rins pode fazer mal, tá? Em seguida, o ar passa pela faringe, pela laringe, pela traqueia, segue pelos brônquios e chega aos pulmões. Nos pulmões, o sangue absorve oxigênio para transportá-lo às partes do corpo. Ao mesmo tempo, libera o gás carbônico recolhido nele. O gás carbônico é eliminado na expiração. Então, olha só, o desenho está mostrando, ó. Fossas nasais, que são a parte aqui da entrada, e é a parte aqui que vai ficar os pelos e a mucosa, que eu falei para vocês, tá? Aí passa pela faringe e a laringe, não é a parte lá que falou que... E se a gente, lá no vídeo da comida, né, do sistema digestório, fala, né, se entrar para faringe, engasga, que é essa partezinha, que é um tubo é para comida e o outro tubo é para ar, tá? Depois da laringe, vai para traqueia, que é um tubo, tá? Na traqueia é os brônquios, que divide para os dois pulmões. E, por fim, vai para dentro dos pulmões. No pulmão, os brônquilos, que é alguma partezinha minúsculazinha que tem dentro do nosso pulmão, retira o oxigênio, envia o oxigênio para as outras partes do corpo, né? Para o sangue, e através do sangue vai para as outras partes do corpo. E volta... para fora o gás carbônico, que é a parte que o corpo não necessita. Certo? Me dá mais aí. Ok? Ok. Tem ou não? Okay. Sistema cardiovascular, página 253.
O sistema cardiovascular é responsável pela circulação do sangue em nosso corpo. Ele é formado pelo coração, pelos vasos sanguíneos e pelo sangue. É para sublinhar? Sim. É para sublinhar? Sim. A circulação do sangue é um percurso do sangue. Ou seja, o sangue está sempre circulando, tá? Que parte do coração para as outras partes do corpo, voltando a ele. Ah, é, o que forma o nosso sangue? Existe uma coisa que chama medula. A medula óssea é que gera o sangue, tá? Não é o coração. O coração faz a circulação acontecer, mas não é o coração que gera o sangue, tá bom? Tia, vai sublinhar todo o texto? Sim. Durante esse movimento, o sangue transporta os nutrientes que já foram produzidos lá no sistema digestório, o oxigênio que já foi recebido necessários à vida, bem como recolhe as substâncias que precisam ser eliminadas pelo organismo, que vai passar pelos rins e filtrar dentro dos rins, tirando a parte que não precisa, continuando com a parte que precisa. Chamamos de grande circulação o percurso do sangue quando sai do coração e percorre todo o corpo, nutrindo e retirando os resíduos para com eles voltar ao coração. Então, ele circula todo o corpo, volta para o coração. Circula todo o corpo, volta para o coração. Todo o corpo é tudo mesmo. Todos os órgãos, cada partezinha do nosso corpo, tá? A pequena circulação é aquela que sai do coração e vai para os pulmões, onde recebe o oxigênio e deixa o gás carbônico para, em seguida, retornar ao coração. Então, uma parte do sangue vai para todo o corpo e volta para o coração. E uma parte vai lá no pulmão buscar oxigênio. Essas duas partes, elas vão se encontrar dentro do coração. Por quê? A primeira parte, a parte onde recebeu oxigênio, vai se misturar à parte que não tem oxigênio, para que todo o sangue do corpo tenha oxigênio. Tá? O coração tem quatro câmaras, duas superiores, são denominadas átrios, e duas inferiores, que são ventrículos. Os do lado direito e esquerdo do coração não têm comunicação entre si, evitando assim que o sangue que chega do corpo se misture com os do pulmão, tá? Então, o que acontece? Olha aí, alguém me perguntou agora, lá no sistema urinário, o que era aquelas partes coloridas de vermelho e azul. Então, são os átrios ventrículos, que são as veias principais para o sangue. Aí tem um coração separando as quatro camadas aí. A primeira camada de átrios, pode ver que ele está separado em cima e embaixo, e a mesma coisa nos ventrículos, em cima e embaixo. A parte de baixo são os ventrículos e a parte de cima são átrios. E aí do lado tem mostrando os vasos sanguíneos, ok? Tia, não é nada parecido com o coração que a gente desenha, né? Não, o coração que a gente desenha, ele foi criado através de um desenho como se fosse juntando dois corações, que significa que isso é amor e tudo mais. Tá bom? Coração. Operando em conjunto. Operando em conjunto, página 154. Eu vou para sublinhar, a senhora fala. Tá. O sistema do corpo humano são estudados separadamente para facilitar a compreensão deles. Mas no organismo eles trabalham de forma integrada, sendo o sistema cardiovascular responsável por essa integração. Então, o principal sistema que faz tudo acontecer, responsável pela interação, é o cardiovascular. Ah, mas ficou faltando um que não está aqui no livro, que é o sistema que não está aqui, que é o sistema nervoso, que a gente ainda vai estudar mais para frente, tá?
o sistema nervoso, que é a parte que, dos neurônios, do cérebro, que a gente ainda vai ver na próxima semana, que essa aula, essa semana não vai ter mais aula de ciências, tá? Mas o que é que acontece? O cardiovascular é o que faz o sangue estar circulando durante no processo do corpo e que vai levar o nutriente do sistema digestório para o sangue, o oxigênio do sistema respiratório para o sangue e tirar o que não precisa, que é a parte que vai sair no sistema urinário. E o que não precisa na parte do sistema digestório também vai ser eliminado nas fezes e o do sistema urinário na urina, certo? Então, sublinha aí, ó. O sistema cardiovascular é responsável por essa integração. Então, é ele que faz com que todos esses três estejam ligados. Cardiovascular, que é o coração e as veias, o respiratório e o urinário, tá? A obtenção de energia, pode sublinhar, a obtenção de energia começa quando nos alimentamos. Os alimentos são digeridos pelo sistema digestório, quebrando-os em partes bem pequenas, os nutrientes que são distribuídos através dos vasos sanguíneos para todas as células do corpo, onde passarão por transformações para liberarem energia. É o que eu falei, se a gente não se alimentar bem, as células não vão ter uma boa resposta, certo? Mas nada disso seria possível sem o gás oxigênio. Também se a pessoa não respira, ela também não sobrevive. Nos alvéolos, ele passa para o sangue enquanto o gás carbônico que o sangue recolheu das células passa para os alvéolos, sai do corpo com o ar expirado. O gás oxigênio é distribuído para as células do corpo de todo o sangue. Assim como os nutrientes, ele é utilizado para obter energia. Então, precisa dos nutrientes que vão ser formados no sistema, digestório, e precisa do oxigênio que vai ser formado no sistema respiratório, ok? Além de distribuir os nutrientes, outra função do sangue ao percorrer todo o corpo é remover os resíduos produzidos pelas células durante as suas atividades, que se acumulados são tóxicos. Por onde eles saem? Esses resíduos são filtrados no rim, no sistema urinário e eliminados de forma de urina. Então, todos eles de uma forma precisam do outro, ok? O sistema cardiovascular vai resolver todos esses problemas. Se o sistema cardiovascular não está funcionando muito bem, significa que os outros também não estão funcionando muito bem. Por exemplo, como eu falei, se a gente come muitos alimentos gordurosos, o sistema digestório ele vai começar a não conseguir tirar tudo que de ruim que tem no, na alimentação, vai para o sangue. Aí vai entupir as veias do sistema cardiovascular. Não vai mandar nutriente direito, nem oxigênio direito para as outras partes. E os rins lá também não vão conseguir eliminar o que a célula não quer, porque a célula vai começar a falar, não, não quero isso, não quero isso, também não vai dar conta. Então, tudo é um conjunto que tudo vai ficar ruim se eu comer mal. Da mesma forma que se eu não me alimentar, aí vai faltar nutrientes. Se eu não comer, se eu não como verdura, eu não como carne, eu não como isso, eu não como aquilo outro. Quer viver só de vento, também vai gerar algo ruim. E começa a ter anemia, vários outros problemas. A integração dos sistemas pode ser percebida, por exemplo, na hora do recreio, quando brincamos com os colegas. Durante uma corrida de sacos, por exemplo... Quer sublinhar? Não, você precisa que os músculos e os ossos entrem em ação. Porém, para que isso ocorra, é necessário que sejam comandados pelo sistema nervoso, que é o cérebro, do qual faz parte o cérebro, o principal órgão desse sistema. Assim, as ações que realizamos estão sob comando desse sistema. Graças a ele, nosso organismo funciona de forma harmônica e todos os sistemas que compõem estão em ação. Mais detalhes sobre esse sistema serão abordados ainda nessa unidade. Então, na próxima semana, a gente vai estudar o sistema nervoso, que é a parte do cérebro, de comandos e tudo mais, tá? E o sistema reprodutor, masculino e feminino, tá? Beleza? Para hoje, depois da aula, vocês vão responder para mim. A página 151, não precisa fazer a pesquisa,
que está na número 3. Tem uma pesquisa, mas não precisa fazer hoje. Por quê? Porque nós vamos fazê-la depois, tá? Vai fazer a 1 e a 2. E as páginas 157 e... Não, 156 e 157. Ok? 150. Gente, presta atenção que a aula vai cair. Escuta. Página 151, 1 e 2. E as páginas 156 e 157. Amanhã, como amanhã é simulado, deve terminar mais cedo o simulado, tem uma tarefa só. Então, o que, que eu vou fazer? Amanhã eu vou passar os dois vídeos que faltam para passar sobre o sistema cardiovascular e respiratório, tá? E corrigir essas três páginas. Corrigir, mas eu vou querer ver se a tarefa tá feita de verdade antes de fazer a correção. Combinado? Agora, quem tem dúvida pode falar. Pode ficar? A gente tá na terceira aula já? Sim. Ok. Ok. Alguma dúvida? Tchau. Pode pintar, cada um dessa simulado, né? A gente vai dividir. Tia, amanhã vai ser simulado, não vai? Uhum. Então, né? Da outra vez, se não me engano, a gente fez o simulado, só que a gente dividiu ele em dois. Fez uma parte um dia, não, outra parte outro dia. Não, foi simulado, não, foi prova. Foi prova? Foi. Simulado vai ser todo feito amanhã. Tá? Uhum. E vai dar tempo e dá tempo e sobra. Tá bom? Todos com o simulado em mãos, assim que começar a aula. Lembrando que eu vou querer ver câmeras abertas. Lembrando que depois, quem perder a aula, vai ter que fazer o simulado só, não vai ter explicação. Então, não percam a aula de amanhã para não ter problemas com o simulado. Porque depois eu pego o simulado, eu pego para corrigir. Aí eu pego, assim, questão marcada, três questões, sabendo que simulado é uma questão que está certa. Né? Aí eu pego questão sem responder, aí pergunta por que que não respondeu? Ah, eu não sabia. Não sabia, a professora não explicou, provavelmente, alguma coisa. Ah, tem o cronograma para estudar, não, né? Eu tô avisando o simulado já tem mais de um mês que eu tô falando quais são as matérias do simulado. Então, não tenha desculpa de não sabia, né? Certo? Beijo, beijo, até amanhã. Para quem tem aula de reforço, até já.